Hey, my friends, watch the clouds passing. Olha as nuvens passando. There is something hidden behind the clouds. Tem algo escondido atrás das nuvens. Ó, oh, there it is. Olha lá que tá aparecendo. Did you see the little light? Você viu a luzinha pequenininha? Do you know what I'm talking about? Você sabe sobre o que eu tô falando? Guys, look how fast the clouds go. Olha a velocidade das nuvens. That's time, guys. Isso que é o tempo. We have to slow down. A gente tem que dar uma acalmada. You gotta take a deep breath. A gente tem que dar uma respirada fundo. We gotta connect with God. A gente tem que conectar com Deus. We have to connect with ourselves. A gente tem que nos conectar conosco mesmo. Yes. And the best thing to do, not the best, but one of the best, mas uma das melhores coisas a fazer, is to look beautiful life. Olhar a beleza de Deus. Look at the clouds. Olha as nuvens. They're passing the way they have to. Eles estão indo do jeito que eles têm que ir. That's the... God is under control. Deus está no controle of everything. De tudo. And he's also, no, look at that. Look at that. Olha isso. Olha isso. The moon. A lua. Look at the moon. Olha isso. Guys, lua em inglês é moon. Moon. Ok? Look at the moon. That's a half moon. Que ela é uma lua crescente. Uma half moon. Em inglês a gente fala meia lua, né? Tá uma meia lua. It's a half moon. It seems to be a light in the sky. Parece ser uma luz no céu, mas é, né? Look at that. Seems to be one eye of God. Parece ser um olho de Deus. The other eye is the sun. E outro olho é o sol. It's the... Actually, God says that the moon is the light for the night. Deus fala que a lua é o luzeiro da noite. That's beautiful. Isso é lindo, né? Look at the moon, guys. Olha a lua. So beautiful. So beautiful, my friend. God loves you so much. Deus te ama muito. And so does the moon. E a lua também. And so do I. Eu também. Big kiss for you. I love you so much. Bye bye. Moon, remember. Moon. Moon. Lua. Clouds. Clouds. Nuvem. Be calm as the clouds. And shining like the moon. Seja calmo como as nuvens e brilhe como a lua. Bye, I love you.